Olá, eu sou o Felipe Dourado e esse é o Volta ao Mundo em 60 segundos. Confira agora o que foi destaque internacional na última semana. Entre 2006 e 2014, mais de 75 mil crianças e adolescentes nos Estados Unidos foram vítimas de armas de fogo. Segundo o Instituto JAMA Network, que realizou esse estudo, mais de 3 bilhões de dólares foram gastos com despesas médicas durante esse período. E o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, anunciou que deve encerrar os programas de cidadania concedida a filhos de imigrantes ilegais no país. Acontece que o Pew Research Center fez uma pesquisa e avaliou que 670 mil crianças nasceram entre 1980 e 2006 nos Estados Unidos. Agora, falando de tecnologia, a Apple anunciou na terça-feira os novos modelos de MacBook Air, iPad Pro e Mac Mini. Os novos modelos variam no preço entre 800 e 1.200 dólares e trazem novidades como reconhecimento facial, menor peso e espessura e proposta de aproveitamento quase inteiro da tela, no caso do iPad Pro. Inscreva-se no nosso canal no YouTube, assine as notificações e a gente se vê na semana que vem, tá bom? Tchau, tchau!